Aí eu entrei, eu subi em cima do, assim, da coisa do carro, e falei, calma, calma, aqui é a TV, aqui é a TV. Daí os caras, pá, pá, pá. Pra mim era divertido, ao mesmo tempo pesado, né? Porque quando você pegava um repórter que ficava papapá, papapá lá, né? Fazendo aquela entrevista longa, era complicado, que você tinha que ficar ali carregando aquele peso, que era pesado. Ah, uns 8 quilos a 10 quilos. Antigamente a equipe do jornalismo era 5 pessoas, né? Tinha o motorista, o repórter, o operador de câmera, o iluminador e o cinegrafista. Né? E aí, assim, a equipe grande, né? O pessoal saía de Kombi, né? Teve época que saía de táxi, porque às vezes não tinha equipamento. Era assim, a TV, tipo, não era Globo ainda, era a TV Pontal na época. Quando o link era no MJ, né? Esse caminhãozinho com todo o equipamento, câmera e cabos. Geralmente essa MJ saía para o local do ao vivo Detalhes para e transmitir montava um tudo, plano mais alinhava jovem. Mais antenas. de 50 funcionários estão envolvidos na cobertura de carnaval. Deixava pronto. A gente só chegava com a câmera, ligava a câmera, se entregava campo técnico do caminhãozinho. E o técnico que ligava a câmera e tal. O único trabalho do cinegrafista, do repórter cinegrafista naquele momento era balancear a câmera, fazer um ensaio com o repórter e aí só esperar ao vivo. A equipe não era definida por causa do sistema analógico. Não era o sistema que. Era por causa do equipamento. Qual câmera? Se a câmera precisasse de um operador de VT. Aí você precisava do repórter cinematográfico do operador de VT. Porque, na verdade, o cinegrafista, ele faz o foco e enquadra. O resto é tudo o operador de VT, né? Às vezes ele até podia ter feito o enquadramento e ele, no subconsciente dele, estava gravando. Só que se ele não falar, grava, ou se a gente não ouvir também, porque às vezes a gente ia fazer um carnaval, aquele barulho. E aí a gente tá lá atrás dele e ele fala, grava, mas. Se ele não falar, grava! Gritando, né? O operador de VT, ele tem sempre tá, tem que estar tá junto. E além dele operar o VT, ele tinha que fazer anotaçãozinha de tudo que eu gravava, ele colocava lá. Fez isso, fez isso, fez isso, fez isso. Porque a hora que ele chegava com a fita na. A gente chegava com a fita na TV, ele pegava aquela ficha técnica de tudo que eu fiz, de take, e ele dava para edição. Era um trabalho muito gostoso de fazer, muito interessante. Mas tinha que estar atento 100%, que qualquer falhazinha que dava ali, qualquer desatenção, poderia ter um erro que todo mundo ia perceber. Não tem como falhar. Então, é um setor que exigia muita atenção. A Uma Tique, ela era também maior, né? Ela tinha. Era grande. E aí também as fitas, os cinegrafistas gravavam direto nela. Então, às vezes, acontecia dropout. O que era dropout? Aquele ruído. Né, feio que tinha na imagem. E a gente não podia usar aquela imagem. E a fita já não ajudava. A fita, você está gravando, ela está gravando. Igual você pega você pegava uma entrevista de meia hora. Você tinha que parar a gravação no meio, porque a fita ia acabar. Com 20 minutos ia acabar. Você tinha que parar ali e trocar a fita, esperar. E nisso, isso é uma entrevista importante, era coletiva, você perdia. Aí ela tinha uma complicação maior porque era, às vezes a fita amassava, enroscava no VT, né? Então ela às vezes enroscava, aí aquela parte que enroscou você perdia, porque é que amassou. Então amassou não dava para editar mais. Quando a usina Sérgio Mota foi alagada, né, teve o alagamento, teve três fases de alagamento. Numa dessas teve que ser resgate dos animais. Então, existia uma equipe do governo do estado que ele resgatava os animais e a gente foi lá fazer as imagens. O Paulo Alves, ele foi de helicóptero para fazer umas imagens aéreas. E eu fiquei com a Valéria Garbulho para mim fazer umas imagens terrestres.
7 integrantes do movimento dos Sem Terra ficaram feridos hoje num tiroteio na fazenda São Domingos, no Pontal do Paranapanema, oeste de São Paulo. Eles foram recebidos a tiros durante uma tentativa de invasão. Eram tensos, sempre foram tensos, né? Porque eram conflitos armados, né? Tinha troca de tiro. Mas eu fui logo após que teve o tiroteio. Então, assim, você ficava escondido atrás de carro, os jagunços das propriedades ostentando as espingardas, né? Tudo encapuzado, Sem Terra querendo invadir. Só do outro lado da fazenda, só o pessoal esperando alguém dar o primeiro passo. Tipo... E uma vez eu fui levar uma fita para o Paulo Alves, que ele estava lá em Caiuá, teve uma ocupação de terra também, ele estava com o Mário Marins. E chegou lá, teve tiroteio, a hora que eu cheguei. Aí eu entrei, eu subi em cima da coisa do carro, e falei, calma, calma, aqui é a TV, aqui é a TV. Daí os caras, pá, pá, pá. Daí todo mundo saiu correndo. Aí um Sem Terra entrou dentro do carro. Entrou dentro do carro com tudo assim. Aí o Mário ficou escondido atrás de uma roda e o Paulinho sumiu. Falei, meu Deus, onde é que tá o Paulo? E o Paulo entrou num buraco assim, ó. Né? Tinha um buraco assim, uma valeta, ele ficou escondido lá. Os cinegrafistas, eles sempre foram muito importantes. Porque, embora o cinegrafista, ele não tenha aquele status de jornalista, mas o cinegrafista, ele tem muita sensibilidade, ele tem muita experiência, principalmente para orientar os repórteres novatos. Porque o cinegrafista, ele é um repórter cinematográfico, mas eles tinham, assim, uma percepção muito grande.